agora dizemos que na saída temos ali um pouco de fatiazinhas de bom rei. Quem quiser pode comer connosco um bocadinho de bom rei e um copinho, um calicinho de licoroso aqui do nosso leite. Muito obrigado por terem vindo. E cá estaremos. Pronto. Muito obrigado. Também gostei muito de estar aqui. Olha, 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 Esse é o modelo. Não, não, não.